Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Town, no 11º episódio aí da nossa humilde série. Né? Demos início ao processo da criação de magia, né, no jogo. Né? A princípio a gente só deu a engatinhada, né, que é preparar as gemas. Né? Só que ainda falta o quê? Falta entregar essas gemas nesse cara aqui. E ainda falta entregar livros. E falta também entregar a capa. Né? Tem um detalhe interessante aqui no jogo. Depois que você libera todos os pontos de comércio. Que se caso um item ele esteja disponível em ponto de comércio. Ele vai mostrar para você. Então eu vejo aqui, ó, que eu tenho livros disponíveis em ponto de comércio. Ó, gema eu não tenho. E capa eu também tenho disponível em pontos de comércio. Então vamos dar uma analisada em volta do mapa. Mas antes disso, deixa eu fazer uma coisa aqui. Eu quero aumentar o meu estoque de tábuas. Eu quero muitas tábuas que eu tenho um plano. Tenho um plano infalível. Tô igual o Cebolinha. Pega aqui, coloca... É aqui que eu tô produzindo madeira? Onde é que eu tô produzindo madeira? Deveria ser aqui. Eu vou fazer o seguinte, então. Vou movimentar mais essa casa aqui. Vou colocar ela aqui e vou fazer mais um celeiro. E vou pôr aqui. E aí vou upar esses dois celeiros no máximo. Que eu quero muita tábua armazenada. Vocês vão entender mais pra frente. Vamos colocar aqui mais uma receita de placas de madeira. Porque aqui já produz dobrado, né? Só um cara trabalhando? Tá maluco? Coin Buster aí. Bora. Poder do vapor. Cadê o vapor? Chama no vapor. Cadê? Pega aqui esse vaporzinho aqui e encaixa aqui. Pensando o quê? Aí eu acho que eu vou precisar de mais madeira, né? Deixa eu ver. Eu acho que eu vou precisar de mais madeira. Deixa eu pegar aqui. Um, dois, três de altura. Puxa pra cá e encaixa aqui. Aí. Agora eu pego uma caravana, certo? Botar um chãozinho aqui de pedra. Até aqui. Ué, falhou. Tem uma rampa ali. E aí esse cara aqui, ele vai pegar madeira e vai entregar aqui. E depois ele vai pegar... Pera aí. Depois ele vai pegar madeira e entregar aqui. Esse é o serviço. Na verdade, eu posso fazer diferente, né? Pra ele não ficar indo pra lá e pra cá. Eu posso mandar ele entregar primeiro em uma e depois na outra. Vamos filtrar as tarefas aqui. A gente não precisa apagar uma por uma, tá? É só dar um clique em qualquer lugar que apaga todas, tá? Ele só fica com uma tarefa de andar. Então a primeira tarefa dele vai ser pegar a madeira. E aí depois ele vai entregar aqui e depois entregar aqui. Aí, quando aqui estiver cheio, ele passa a entregar aqui. Vamos ver se vai funcionar. É isso mesmo. Olha lá, ele pegando a madeira. E aí, ele entrega aqui. Quando aqui encher, ele passa a entregar aqui. É melhor do que deixar ele indo pra lá e pra cá, né? É uma das maneiras aí de automatizar esse processo. Bom, por falar em automação, provavelmente a gente vai dar uma pequena entrada num processo de automação dos trens. Que vocês vão gostar muito. Pra quem gosta de automação em jogos aí, é que assim, a automação no Factory Town, ela é um pouquinho complicada porque não é muito convidativa a automação no jogo. Eu já cheguei a mostrar algumas automações até legalzinhas em outras séries, mas a automação no jogo ela não é muito convidativa não. Bom, vamos lá, vamos procurar os livros e as capas. Vamos ver quais são as receitas e onde elas estão. Aqui não... Não é aqui. Ó, aqui tem pano, ó, mas é uma ensopada de carne. Nem ferrando que eu vou fazer essa troca aí. Troca nojenta. Aqui é pão, cacto e éter de ar. O que mais que nós temos aqui? O que nós temos aqui? Não. E aqui? Aqui é a capa. A gente precisa... Ó, duas pitaias por uma capa. Perfeito. Ótima troca. Ótima troca. Então o que eu já vou fazer aqui? Vamos pegar aqui o nivelamento de terreno. Aumentar aqui. E vamos dar uma nivelada nessa área aqui. Gasta moeda vermelha, tá? Não esqueçam que... E não é pouca, não. Acho que eu vou tirar esse morro aqui, ó. Será que eu tenho dinheiro pra isso? Tem ouro ali atrás, ó. Acho que eu não tenho dinheiro pra tirar esse morro inteiro, não, hein? Tá, mas esse espaço aqui já tá bom já pra fazer uma plantaçãozinha de pitaia. Já vamos fazer já. A pitaia é uma árvore, tá? Então você tem que plantar em volta do reflorestador. Tem que plantar em volta do reflorestador. Não tem nada a ver com... Acho que eu vou colocar aqui, ó, já em linha reta. Não, é melhor colocar uma estação de trem antes pra fazer um buffer, né? Então vamos colocar ela aqui, ó. Agricultura. Cadê a pitaia? Ela é cara, viu? 200 mango cada uma. Aumentar aqui a área dela. Uma aqui, uma aqui, uma aqui e uma aqui. E vamos colocar aqui... plantador de árvores, né, para aumentar esse processo. Ok, o que falta aqui? Ai, não tenho fertilizante. Tá, mas pelo menos as árvores já vão crescendo ali.
E eu acho que eu devia ter dado mais um de distância. Mas eu não vou conseguir consumir tudo isso aqui. Então eu vou tirar essas daqui, ó. Eu não vou conseguir consumir tudo isso nem ferrando. Estação de trem para criar um buffer, né? E aqui a gente já vai remover direto. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Esse aqui ficou mais alto, não sei por quê. Copia aqui. Um, dois, três. Aí, agora sim, tudo na mesma altura. Beleza. Aqui é muito melhor que eu utilize uma caravana do que eu coloque esteiras aqui. Que a caravana, ela, como é um item só, ela consegue armazenar muito mais. Então vou colocar. Oh, caramba. Vou colocar uma caravana aqui, ó. E aqui vamos colocar para 10 negros trabalhar aqui. Impulsionador. Pimba. Ok. Receita pitaia, que é a fruta do dragão, né? Que é tudo a mesma coisa. E ela vai escoar para cá nessa calha. Ela já tá crescendo, já tá 19%. Eu só preciso fazer ali o que. Então aqui pega tudo e larga tudo aqui. Certo? Então. Isso aqui e uma caravana parada entre dois edifícios é muito melhor do que, sei lá, do que seis esteiras puxando ao mesmo tempo para dentro do edifício. Tá? E também detalhe, que você pode filtrar, né, o que você quer aqui em cada um deles. Então, tipo, se você tiver três caravanas, uma do lado da outra aqui, entre um edifício e outro, você, meu Deus do céu, você não consegue dar conta da quantidade de coisa que você consegue transportar. Tá, e fora isso. O que mais que a gente precisa aqui? A gente precisa estocar esses itens, né? Então, vamos colocar aqui mais uma estação de trem, deixando preparado já, né? E vai pegar as capas e jogar para cá, assim que tiver. Ok, então aqui a gente não precisa mais se preocupar por enquanto. Deixa eu só filtrar aqui que tem que puxar fruto do dragão, senão ele não vai puxar nada, né? Ou vai puxar tudo. Acho que vai puxar tudo, né? Aí, beleza, tá crescendo. 31%, ok. Vamos em busca dos livros, não é aqui. Eu tenho que fazer fertilizante, peraí. Não sei porque que acabou. Deixa eu ver aqui o que que tá acontecendo. E também esse aqui é meu único pasto, né? É, eu tô gastando muito fertilizante aqui nessa produção aqui, ó. E se eu colocar para produzir fertilizante também? Acho que mesmo assim não dá conta. Vamos ver aqui como é que fica. Não dá conta porque toda hora o fertilizante tá indo para algum lugar. A quantidade que eu produzo é mais baixa do que a que eu preciso. Ó, não dá, ó. Toda hora fica faltando. Deixa eu tirar o fertilizante da receita aqui. Desse pasto. Vamos fazer outro esquema aqui. Tira o fertilizante, ok. Poderia fazer outro pasto só para criar fertilizante. Tipo aqui, ó. Porque aí a gente conseguiria trazer alimentação animal para cá. Onde eu posso pôr esse pasto aqui? Não tem nenhum lugar aqui disponível, mano. Tá de sacanagem. Dá pra tirar aqui, ó, essa área aqui. Nem precisava tirar o solo aqui. Aí. Mais um pasto aqui. É, mas não era para ser colado assim, né? Aí precisava tirar assim. Tem que tirar aqui que eu preciso de mais um espaço aqui. Puxa para cá. E aí aqui eu vou colocar duas calhas. Uma, um agarrador, que vai puxar alimentação animal. Vamos colocar água nesse pasto aqui, antes que eu esqueça. População de líquido. Pode ser aqui. Vamos escolher aqui fertilizante. Dá upgrades máximos aqui. Produz, meu filho. Produz muito rápido. E mais um de alimentação animal. Um, dois, três de altura. Tem que ser virado para cá. Aí. Mais um agarrador. Configurado para alimentação animal. Saída já tá cheia de fertilizante. Agora a gente só precisa levar esse fertilizante para onde? Pior que eu não consigo nem passar aqui porque não tem espaço. Eu tô cada vez me sufocando mais aqui. Eu vou tirar esse aqui, ó. Não vou mais levar para lá, não. Aí. Eu vou criar um celeiro só para armazenar fertilizante agora. Vou colocar ele. Onde eu vou colocar esse cara? Acho que eu vou colocar no lugar dessa casa aqui, ó. Tirar essa casa daqui. Aqui ela consegue pegar os bônus? Consegue, né? Consegue. Pegou. E aí agora sim, vou colocar aqui tudo isso só para colocar os fertilizantes para eu poder, né? Eu nem precisava, pra falar a verdade, porque lá não vai dar conta, mas eu só não quero é arriscar, né? Deixa eu fazer uma ruazinha aqui de pedra. Aí. E uma caravaninha que vai pegar daqui e vai entregar aqui. E ela ainda faz questão de fazer a curva, né? Por que que ela não vai em linha reta? Aí, vamos aumentar esse celeiro. Pronto, deixa armazenando aí. Vamos em busca do livro agora. Depois a gente volta lá e faz tudo de uma vez. É compressa medicinal por 8 livros. É, não é uma troca muito boa, não, viu? Não é uma troca muito boa, não. Tudo bem que 8 livros é livro pra cacete. A gente até tem e não tá tão longe, não, viu? Tá aqui, ó. Compressa medicinal, ela sai daqui, ó. Ela vale 18 moedas azuis. Como é que tá a entrega de medicina nas casas? Vamos dar uma olhada aqui. É, essa casa aqui, ela só tá recebendo compressa medicinal mesmo, essa casa aqui. Mas é um processo produtivo meio chato, né? Compressa medicinal. Mas, pô, 8 livros é bastante livro, mano. 10 compressa dá 80 livros. Tá, a troca das capas é muito boa. Essa do livro não é legal. E o pior é que, putz, tá praticamente na reta aqui, mano. Olha.
O livro tá aqui, as capas estão aqui, já tá até produzindo. Olha lá, já tá, começou a produzir já. Vamos ver se eu consigo colocar já aqui o plantador de árvores. Vai bastante fertilizante isso aqui, hein? Acabou o fertilizante. Depois põe mais. Tá, não esqueçam que plantio de árvore, né? É só o plantador de árvore, tá? Só o plantador de árvore. Não tem, não dá para regar e não dá para adubar. Tá? Mas aqui a gente já tá processo produtivo interessante aqui. Impressão que tá lento, né? Essa escoadinha de. Mas não tá armazenando nada aqui, não. É a velocidade que de entrada mesmo. Ai, que eu fiz? Pega aqui e joga aqui. Aí. E você já tá armazenando capas. Ó, já tem 200 já. Muito rápido. Mano, pra fazer 200 capas, tem que produzir o pano, fazer outro pasto para produzir o couro. O couro também é chatinho de fazer, então essa troca aqui é muito boa. Fazer a capa aqui é muito boa. O livro aqui não tá uma troca ruim. O pior de tudo é isso, que não é uma troca ruim. Ela só tá estranha, mas a posição dela aqui, ó, permite que eu coloque um trilho de trem só, mano. Eu vou. Vamos lá. Um, dois, três. Deserto em volta. Aí, aqui tá bom por enquanto. Sobrou 4,5 km de moeda vermelha. Preciso produzir mais moeda vermelha. Então vamos lá. Uma estação de trem de cada lado. Uma de entrada. Ah, que isso? Eu não tenho ferro armazenado, mano? Como assim? Tá aqui meu armazenamento de ferro, ó. Eu não tô puxando ferro pra cá? Ah, o ferro entrava aqui, ó. Putz, é verdade. Eu ia pôr uma. Tá, vamos fazer isso agora. Senão eu vou esquecer de novo. Deixa eu limpar essa área aqui primeiro. Pera aí. Aumentar aqui. Vamos limpar isso aqui. Outra coisa rápida. Só pôr no tamanho máximo aí. Vou ter que tomar cuidado pra não arrancar demais. Aí, agora tira. A parte da madeira. Pronto. O que eu tenho que fazer aqui agora? Vamos lá. Eu preciso. Putz, é praticamente uma linha reta, mano. Não tem erro aqui. Mas eu preciso começar a armazenar algum ferro, né? Se eu não tiver algum ferro, pelo menos armazenado, fica difícil fazer outra estação de trem. Vou colocar um celeiro aqui. Melhorar ele e pôr uma caravana. Inclusive, até é bom eu lembrar que assim. O meu estilo de jogar quando eu comecei essa série é o que eu falo para vocês a respeito dos velhos hábitos, tá? Eu fiz muita coisa baseado na maneira que eu jogava antigamente, né? E uma delas era abusar de esteiras em longa distância, porque você ficava sem população muito rápido antigamente. E não acontece mais isso hoje em dia. Deixa eu colocar esse cara em linha reta. Opa, copia esse aqui. Ele vai entrar em linha reta aqui. Acho que seria mais interessante um pro lado, né? Dois, para eu coloco a caravana já ali do lado ali. E ele já encaixa direto. É, acho que assim tá bom. Tem um morro artilheiro no meio do caminho. Acho que não. E assim tá bom. E aí eu vou trabalhar aqui com trilhos. Já deixo marcado já 3 de altura. Um, dois, três. Assim. Aí eu consigo fazer isso aqui agora aqui, ó. Um, dois, três de altura. Puxo daqui e já encaixo nesse aqui, ó. Tá vendo? Já tava na altura certa. Olha lá. E aí o jogo faz o resto pra mim, ó. E aqui do outro lado eu faço a mesma coisa, ó. Já encaixo lá direto, ó. Se eu apertar o Ctrl, tá vendo? Ele vai tentar pegar a altura que tava. E se a gente fizer o contrário, ó, se fizer o contrário, tem que sair pro lado certo aqui, ó. Aí, tá vendo? Se fizer o contrário, dá na mesma. E se eu apertar o Ctrl, não muda nada. Mas é isso mesmo que eu quero, ó. Aqui. Tá? É um pequeno espaço, mas faz muita diferença, tá? Em termos de transporte de itens, você consegue carregar muito mais rápido com o trem. Vou dar uma pausa aqui, senão esse cara sai desembestado. E vamos colocar aqui. Um, 100, 200. 200 tá bom. Eu acho que eu nem preciso pôr combustível aqui. Se eu colocar mais uns dois carrinhos, acho que eu nem preciso pôr combustível, tá? Infelizmente, os trilhos energizados, eles não aumentam a velocidade da locomotiva, tá? Os trilhos energizados só servem para os carrinhos. Eu tava até testando antes, tá? Infelizmente, só o carrinho de mina e o carrinho de madeira que os trilhos energizados conseguem levantar ele na velocidade normal, não é nem mais, nem aumenta a velocidade, tá? Os trilhos, tá uma porcaria os trilhos energizados. Não sei o que o desenvolvedor quer fazer com isso, tá? Mas não faz diferença, tá? Colocar trilho energizado para trem não faz diferença nenhuma. Vamos colocar aqui esse aqui para retirar, né? E esse aqui para entregar, certo? Preciso filtrar? Eu posso filtrar só locomotiva, se eu não me engano, acho que sim, né? Bom, eu só vou pegar a placa de ferro aqui, então por enquanto aqui não faz diferença. Só dar o play e deixar rolar. Carregou. Aqui a gente vai ter uma caravana entre os dois que vai pegar as placas de ferro e vai entregar aqui muito rápido. É isso, tá? Provavelmente eu não preciso de abastecimento desse trem, tá? Ué, Marcelo, por que não? Porque o trem, se acabar o combustível dele,
ele continua rodando. Devagar, mas ele continua rodando. E tipo, a gente não precisa de velocidade aqui nesse ponto aqui, a gente só precisa de entrega. Tá? Então deixando ali com 300 de ferro dentro do trem, acho muito difícil que gaste 300 de ferro nesse caminho curtinho aqui, ó. Acho muito difícil. É praticamente impossível. Ó, já vai encher já aqui, ó. E eu tô gastando ali o suficiente. Aqui tá entrando rodas. Aqui tem trilhos. Ok. Então eu vou ter um total de 1.250 trilhos disponíveis. Ok. Perfeito. Vamos lá. Vamos continuar agora onde a gente parou, que é aqui, ó. Então é uma estação de trem de um lado e uma estação de trem do outro. Acho que é isso, né? E aí aqui também eu vou ter uma estação de trem. Tudo isso para começar a produzir os tubos de vapor. É sacanagem ou não é? É muita sacanagem. Estação de trem aqui. Aí essa caravana que tá pegando as compressas medicinais, agora ela vai pegar aqui e vai entregar direto aqui, ó. Acabou seu caminho maluco aí. Oh, que demora? Não vai entregar mais não? É, acho que eu produzo pouco mesmo. Acho que tá lenta a produção aqui. Pior que tá tudo no máximo aqui já. Será que é interessante eu fazer uma só para isso? Deixa isso daqui do jeito que tava, porque o material tá tudo aqui, ó. O material tá tudo aqui. Eu posso pegar o peixe e entregar direto aqui, porque o peixe tá travando aqui. Acho que eu vou fazer isso. Coloca aqui. Coloca uma aqui. E aí aqui, qual que vai ser a receita? Eu vou querer. Pior que não tem jeito. Eu preciso produzir vários itens antes para poder produzir ela. Eu preciso da pomada medicinal. Ah, tá. É o pano aqui o problema, né? Não é isso. O problema aqui é o pano. Não, não é não. 20 panos. É muita coisa mesmo num local só. Vamos lá. O que que eu preciso? Entra aqui, receita. Para produzir esse cara aqui, eu preciso da pomada. Tem que clicar na caixinha, tá? Que senão ele troca. Eu preciso da pomada. Eu preciso da pomada medicinal. Eu preciso desse cara aqui também. Para produzir esse, eu preciso desse. Para produzir este, eu preciso. Para produzir este, eu preciso desse. Para produzir esse daqui, tá aqui já. E mais um pano, né? Fora isso, ainda vai mais um pano. Que sacanagem. Acho que eu vou fazer uma fazendinha aqui atrás aqui para produzir meu próprio pano. Deixa eu tirar esse lago aqui. Aí, boa. Essa altura tá boa. Fazendola. Tem que colocar ela mais ou menos aqui. Depois eu dou uma ajeitada ali atrás. Também não precisa de tanto assim, não. Porque eu preciso de uma oficina entre os dois para produzir esse pano. Ela tá pegando bônus de felicidade? Tá, ó. Tá pegando bônus de felicidade. Colocar mais gente nela. Selecionar receita. Pano com algodão. Deixa eu já plantar o algodão antes que eu esqueça. Vou dar uma limpada aqui atrás. Tem uma caravana passando ali. Tá perdidaço essa caravana aí. Deixa eu dar uma ajeitada nesse terreno aqui. Aí, acho que aqui tá bom. Será que vale a pena fazer um buffer aqui? Não. Você não. Coloca o algodão aqui. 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 E aqui. Bom, acho que agora eu tenho terreno de cultivo suficiente, né? Pronto. Vai entrar aqui a calha de uma vez. Um, dois, três. Pronto. A calha vai entrar aqui direto. Vou colocar a velocidade máxima aqui. Dinheiro não é mais problema, moeda amarela não é mais problema, né? E a gente pode ainda melhorar muito essa produção de moeda amarela aí, mas por enquanto tá tranquilo, né? Vamos adicionar aqui. A vermelha, por enquanto, a gente tem que dar uma segurada até eu conseguir ter uma produção melhor aí de moeda vermelha. Já poderia ter, né? Mas, como eu falei, eu tô mostrando para vocês como evoluir, né? E às vezes dá uma segurada mesmo, porque tem itens que precisam de muitos processos. Aqui a gente ainda deu sorte que tem a capa já ali disponível, senão a gente ia ter que fazer toda uma produção de capa. Aqui tá aumentando já. E esse cara aqui vai pegar o pano e vai entregar aqui, certo? O pano vai ser produzido aqui. Eu vou colocar o impulsionador sim. Vou colocar e vou colocar o vapor também. É, põe pra trabalhar aí, mano. Tubulação de vapor. Tem aqui, ó. Pimba. Só esperar crescer aqui. Tem que pôr água aqui também. A fazenda ela não gasta muita água, não. Então acho que dá pra puxar daqui direto, ó. A fazenda ela só gasta água. Oh, caramba, veio um remédio aqui. Esse tubo aqui tá pegando fluido. E é só entrada esse tubo. Por isso que deu erro ali. Aí é só entrada. Se eu colocar saída também, ele. Esse é só saída e só saída. Beleza. É bom que se der tudo certo, a gente consegue entregar o pano nesse cara aqui também. Mas o problema desse aqui é que ele tem muitos itens para ser produzido. Mesmo com a velocidade máxima aqui, ele não tá dando conta. Tá, então agora eu tenho que entregar aqui o peixe. Né? Para fazer óleo de peixe, tem que entregar as ervas. Então, o que que a gente vai fazer aqui para entregar essas ervas? Eu posso fazer um armazenamento aqui do lado, um celeiro aqui. Posso dar prioridade para cá? Coloco um para cá e um para cá. E toda vez que trava, vai encher o celeiro. Ou eu posso colocar o impulsor, né? Vem aqui na área logística aqui, eu coloco o impulsor, então sempre vai ser encaminhado para lá, ó, os impulsores.
até esse cara aqui encher, certo? E aqui eu coloco mais uma caravana que vai entregar aqui. Ó, já começou a crescer já o algodão, só não tem a receita para pegar. Produzindo pano, entrega de pano máximo, entrega de ervas máxima. Só falta o açúcar e o peixe, né? Copia aqui, não deu altura? Faltou um bloco. Ah, é, tá um bloco mais alto, né? Acho que faltou uma receita, que é exatamente a receita que... Ah, eu não preciso de antídoto nesse aqui, né? Não vai antídoto, só vai a pomada. A pomada é 2 óleo de peixe e 4... Não vai antídoto aqui, então eu não preciso de açúcar. Mas do peixe eu preciso. Produzir peixe mais rápido aqui, que tá muito devagar. Ih, deu encavalada aqui. É os que tá trazendo pano, né? Pano, pano e pano. Posso deletar elas, ó. Tô produzindo meu próprio pano agora. Um ponchãozinho aqui. Deixa eu limpar essas árvores. Não tem porque essas árvores tá aqui. É, eu preciso de... Preciso de combustível? Não, né? Não, não vai combustível. Aqui agora a gente só faz isso aqui, ó. Daqui pra cá. Tem peixe suficiente. Mais uma caravana. Que vai pegar o peixe daqui e entregar aqui. Ó, ele faz questão de passar pro lugar onde não tem a rua, né? Por que que não entregou o peixe? Pega o peixe aqui. Entrega o peixe aqui. Se eu não fizer o óleo de peixe, não entrega, né? Aí, agora vamos... Máximo. Coinbuster. Máximo. Tudo no máximo aqui. Tudo que dá pra fazer tá feito. Só falta... Comprar essa medicinal, tá escolhido. Começou a encher. É, aqui tá produzindo mais rápido, pelo menos. A velocidade melhorou bastante. E aí, esse cara aqui que tá responsável por pegar com pressa medicinal, o que aconteceu aqui que parou? Ah, tá. Não tá entrando a ervinha. A minha produção de erva tá muito longe, mano. Nossa, tem que criar outra produção de erva aqui, porque senão não vai dar certo. Eu tenho erva o suficiente, só não consigo entregar. A entrega tá muito lenta dessa forma aqui. Tá, mas eu acho que vai estabilizar. Eu acho que vai estabilizar. Não vai ter jeito. Uma hora vai ter que estabilizar isso aqui. Então, esse mesmo cara aqui que pega... A compressa daqui e entrega aqui. Ele também vai pegar daqui e vai entregar aqui. Esse é seus dois trampos. É isso aí. O único detalhe aqui é como é que a gente vai fazer o trilho do trem passar aqui. Ah, dá pra passar aqui assim, ó. Dá pra passar aqui em volta aqui, ó. Colocar aqui, trilho do trem. Um, dois, três. Ele vai passar por aqui e depois ele vai chegar até... Segura o control. Caramba, eu não consigo ver qual que é o local. Aqui... Vai passar por esses dois, com três de altura. É, vai entregar e depois ele vai fazer o quê? Não, esse aqui só vai entregar, né? O que vai pegar vai passar por trás. Eu posso fazer aqui só um caminho de volta aqui, ó. Pro trem não ficar pirulitando à toa, no, gastar o mínimo de trilho possível, né? Posso fazer assim, ó. E aí eu dou um caminho só pro trem, ó. Dessa maneira. E lá do outro lado lá eu posso fazer a mesma coisa. Dou uma volta de trilho aqui, ó. E aí eu tenho a mesma ideia aqui e aqui. É isso, né? Aqui retira e aqui encaixa. Quantas compressas será que eu já tenho? É, vai, então vai dar, sabe por quê? Porque cada uma dá 8 livros. Eu tô viajando. Cada uma dá 8 livros. Não, nem ferrando. Vai dar sim, vai dar tranquilo. Já essa erva aqui estabiliza. É porque tem que encher os reservatórios, né? Tem que encher os buffers. Tá tranquilo, fica tranquilo, fica tranquilo. Deu tudo certo. Eu tô viajando, eu tô pensando aqui pequeno. Vamos colocar esse trem aqui, dar uma pausinha nele. Ele vai voltar por esse mesmo caminho, então vamos inverter ele. E aí ele vai carregar quantos? 200, né? 1, 2, 3, 4. 200 tá bom. É, eu vou abastecer? Eu acho que não também. Eu acho que não vai ser necessário. Acredito que não vai ser necessário. Só vou... Não precisa filtrar, porque ele só vai pegar um item, né? Que é esse cara aqui. E vamos dar o play. Olha lá, ele vem por aqui, pega, né? E eu uso um trilho só, não preciso colocar dois trilhos pra ir e pra voltar. Aí aqui ele vai fazer a mesma coisa, vai passar direto, vai descarregar, vai fazer a volta e vai voltar pra lá. Aí, ó, perfeito. Eu só preciso colocar uma caravana aqui. Todos os itens, entrega todos os itens aqui. Nice. Nossa, enche muito rápido os livros, é 8, mano. E aí pega o livro e entrego aqui. Nice. Olha isso, ó a velocidade. Só aqui, ó. Tá. Mano, vai ser muito tranquilo. Já tá bom. Pode ficar tranquilo que já tá bom. Pior que eu tinha pomada aqui, né? Poderia fazer pomada aqui, entregando alimentação animal. Mas alimentação animal é muito chato de fazer. É muito chato, consome muita coisa, né? Não tem uma produção muito boa. Olha lá o tanto de livro. Mano, vale muito a pena essas trocas. Então, por que que no começo do episódio eu peguei e juntei aquele monte de madeira lá? Porque eu tô com um plano de fazer um backbone, né? Fazer uma linha de transferência de itens única em volta do mapa inteiro, tá? Com outros trens, tá? Com vários trens. E é aí que vai entrar a parte que eu falei da automação, né? Dos trens serem inteligentes, dos trens fazerem os caminhos certos com a mercadoria correta dentro deles,
Tá? É, esse episódio aqui acabou ficando um pouco longo demais por causa da entrega dos livros aqui, mas o mais importante é que nós já temos os dois itens básicos, né? Que são as capas, já deve estar cheio aqui, ó. São as capas, e aqui do outro lado aqui nós temos o quê? Os livros, né? Só precisa da gema, né? A gema ela tá disponível aqui. Deixa eu tirar essa torre daqui, né? Porque a gente vai colocar essa torre para fazer as entregas na escola. Então, um bom local para colocar essa torre. Onde é que eu posso pôr essa torre? Acho que eu vou pôr uma estação de trem aqui para descarregar. Uma estação de trem por aqui para descarregar, mais ou menos. Assim. E aí vai descarregar todos os itens, né? Aqui. Torre do Mago vai ficar mais ou menos. Vai ficar aqui, né? Com um de espaço. E aí a gente pode criar mais um buffer de um celeiro. Ou mais uma estação de trem, né? Do ladinho da escola. Acho que é isso. Acho que é isso. Aí a gente vai ter que filtrar os itens, né? Não esqueçam que aqui vai ter que ter filtragem de itens. Só que aí essa parte eu vou deixar pro próximo episódio. Esse aqui foi pra gente finalizar aqui a produção, né? Já temos livro pra cacete, ó. Já encheu, falei, ó. Já encheu, né? E agora não vai ter jeito. A gente não vai conseguir gastar o suficiente para usar isso aqui. E esse cara aqui também. Ó, o trem, tá vendo? Ele vai bem devagarzinho, parou agora, mas ele não para. Tá, então eu acredito que nessa velocidade aqui vai ser de boa, que dá tempo de encher o buffer aqui. Eu acredito que vai dar. Tá, se não der também, a gente põe combustível no trem, faz nossa própria produção de erva aqui e, mano, bola pra frente. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio pra gente fazer essa parte dos trilhos. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it end.